what's going on, eh? Right. Great. Great. Yeah. Well? Some well? Two-bit outfit almost got them, but they bopped their way past. We can make them at the 96th Street station. Platform's probably crawling with cops. They're trying to rack up every gang in this town! Yeah, me and you included. So how come you're so happy about this? Because I'm having a good time. Let's go! How much longer we gotta wait? We might be here forever. I'm sick of waiting for trains. Furman, sit down and shut up. Okay, okay. Go! Hey! This way! Hold hey, right get there! Back you here. Heard him freeze! Where are they? Maybe we better take off. Yeah, right. Move! Gotta lose Move! These pussies! Get moving! Opa, salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart. E já começou frenético aqui, os caras dos furries. Ai, capeta. Corre. Meu Deus do céu, quanto... Não, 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 não faz isso comigo não. Corre. Ah, não. Vai começa de novo isso. Vai, corre, corre, corre. Vai, começa de novo. Corre, negada. Triângulo, apertei X. Corre. Agora eu caí. Fudeu. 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 Corre. Sai daí. Caceta. Corre, corre, corre. Corre. Tem um tiozinho bêbado aqui. Ah, tem que correr, né? Eu tô só colocando pra frente em vez de correr. Retardado. Ah, tinha que ser, né? Tinha que acontecer isso. Que maravilha. Pra cá, pra cá. Ah, pick luck não, não, pick luck não, mano. Ah, mano, tá tenso, cara, não, por favor, não, não, para. Para de errar, para de errar. Ah, mano, ferrou já. Eu não consigo abrir. Que merda, cara. Mata eu logo, vai. Que bosta, mano. Já começou assim, né? Frenético. No pick luck, o bagulho que eu odeio. Vou de novo, vai. Vamos ver de onde eu vou começar. Vai, fia, para de falar, mano. Porra. Meu bagulho já começou frenético, eu nem me apresentei direito, né? Ou eu me apresentei e não prestei atenção. Ô, cara, apertei duas vezes pra você pular, velho. Pô. É, aqui, cutscene mesmo. Pensei que dava pra pular, mas não. Puta que me pariu, cara. Não tem outra saída, não. Só por aqui. Vai.
Não. E agora? Agora? Vai, vai. Consegui. Corre, mano. Corre. Como se a sua vida dependesse disso. Que na verdade depende. Corre, corre, corre. Cansa não. Não. Como que vocês chegaram aqui já, velho? Corre. Meu Deus, mano. Esse cara é rápido pra caralho, mano. Acho que é porque eu demorei lá no Pick Luck, né? Eu tô correndo. Corre, fi. Corre. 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 I can't make it. Good. I'm sick of running from these wimps. I'll shove that bat up your ass and turn you into a popsicle. Ai, meu Deus, eu tô apanhando de todo mundo. Oh, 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 oh. Um de cada vez. Porra. Assim não. Vai, bate. Chuta. Mete a bica. Isso, bate. Continua batendo. Dá esse taco de beisebol. Nossa. Vai, bate. Bate com o taco. Até ele quebrar. Ah, lembrei como que se solta a fúria. Por que isso não me parece uma boa coisa? Ó, desculpa galera, não tá falando muito, mas é assim, ó. No episódio anterior, vocês lembram que nós lutamos, entre aspas, com os órfãos, né? Foi uma briga fácil com os órfãos, que na verdade nós nem brigou com ele, brigou mais com o policial do que com os órfãos. E agora estamos com o o Baseball Furious, se eu não me engano. Baseball Furious, não sei como se fala em inglês, foda-se. E eu sei que eu não tô falando muito porque começou assim frenético, do nada. Que nem no episódio anterior, começou do nada, freneticamente. E aqui eu acho que tá nossos parceiros. Aquele negócio que eu soltei é tipo fúria do God of War, que você apertava os analógicos. Aí soltava a fúria e ele ficava todo fortão e tal. Então, eu lembrei como que solta a fúria. Eu lembrei não, eu tive que ver os primeiros episódios do The Warriors pra soltar o fúria. Que você aperta e segura L1 e R1. Os dois ao mesmo tempo que ele fica furioso daquele jeito lá. Quando a barrinha de cima branca
que ver. Acho que não vai aparecer. A barrinha de cima branca aparece. Quer ver? Vai aparecer agora. Aquela barrinha, tá vendo? Opa! Tô tentando bater nos caras, hein? Agora eu tô apanhando. Vai, levanta, filho. Levanta, levanta, levanta. Pera aí, eu vi o Energy Drink. Levanta. Corre, corre. Aqui, Energy Drink. Corre de novo. Esses caras é forte. Caceta, levanta de novo. Levanta pra cair de novo. Nossa, levanta pra cair de novo. Vai, vai, vai. Qual que... Aí. Caraca, mano. Pronto, foi um. Vai, levanta, levanta. Levanta, filho. Fúria. Vai. Isso. Energy drink. Esses caras tá soltando um monte de energy drink. Nossa, levanta, levanta, cai não. Levanta, levanta, filho, levanta. Vai. Isso, bate, apanha, filho da mãe. Morre você também. Caramba, é muita gente, velho. Esses caras não morrem nunca. Vai, apanha, apanha, vai. Apanha. Estou falando apanha, apanha. Pera aí que eu tô... Ah, achei carinho aqui. Deixa eu pegar esse energy drink. Nossa, levanta, levanta, cai não. Pega o energy drink, mano. Ah, não dá pra pegar mais. Oh, não vale, mano. Sai, sai daí. Eu não consigo reviver o mano. Levanta, fi, levanta. Eu usei um monte de energy drink pra reviver o mano aqui. Eu não consigo. Ah, levanta, rapaz. Isso, reviveu. Deixa eu pegar energy drink. Agora eu acho que dá pra pegar. Ah, agora é o Ajax que cai. Não, levanta. Cai não, cai não. Cai não, levanta. Bate nesse, isso. Eu tô tentando mirar em um e eu miro no outro. Caraca, não acaba, velho. Acabou? Acabou? Acabou. Come on, cowboy. Shit. I figured they were wimps. Caraca! Essa briga, deixa eu ver se não tem nenhum energy drink espalhado por aí, abandonado. Ó, tem um escondido aqui, ó. Pronto, tem dois energy drink. Eu tô tentando lembrar uma coisa, que assim, antes dava pra mudar de personagem. Mas eu não lembro o botão, acho que não dá não. Ou será que dá e eu não lembro o botão? Ou alguém aí que já jogou, pode me saber se dá pra trocar tipo de personagem. Em vez de jogar com Swan, sei lá, o guerreiro aqui, posso jogar com Ajax. Eu não sei, eu não lembro. Vou ter que ver meus outros vídeos pra saber.
É, vamos lá. Sério, eu vou ter que lutar com mais gente, mano. Nossa, já caiu assim, velho. Cadê o malandro? Cadê aquele fortão lá? Cadê ele? Cadê ele? Levanta, cai não. Levanta, cai não. Caraca, para de cair, velho. Não, cai não, mano, cai não. Caraca, só caia nessa porra, mano. Levanta, para de cair, parecendo bêbado. Eita porra, o tamanho do malandro. Ah, levanta, levanta, para de cair. Porra, caí de novo. Isso, sequência, sequência. Sequência, vai. Tá quase. Nossa. Vai, bate. Porra, para de bater no vento, mano. Vai, isso. Aproveitar que eu tô aqui. Isso, matou. Caraca. You feeling all right, lady? You need a little help or something? Why don't you sit down? Keep me company. Whatever you say, lady. We ain't got time for this right now. Come on, man. Yeah, there's plenty of women back home. Maybe all of you would just go with Daggett. Ooh, look at those muscles. I bet the chicks like all those muscles. You want to show me how you play with the chicks? Yeah, I'll show you how I play. Hey, not so rough. Come on, we'll get it on. Okay, I don't like it rough. Your nights in the park are over for a while, honey. You're under arrest. Hey, lady. Come on, lady. Kiss my hey, ass. You can't do this to me. Let me out of this. You hear me? Quit playing around. You don't want to play around with me. Fucking wimp. Hey, we better go back and look out for him. He saved my ass lots of times. I owe him. Okay, I'll go look for the others. Hey, what do we got here, huh? One of the tough guys from the Bronx? Yeah, he's tough. Real tough. Nossa, tão inesperado assim. Não, não posso continuar. Desculpa, galera, não falei muito nesse vídeo, foi só pancadaria. Ainda bem, né? Cansa, só stealth, aí depois vem pancadaria um pouquinho, que eu faço merda, né? Aí depois vem stealth de novo, aí eu faço merda, aí vai pancadaria. Mas eu gostei desse, foi só pancadaria, eu me ferrei muito com os botões, né? Eu fiquei me confundindo muito com os botões e... Dá um pause aí, rapaz, eu tô apertando o pause e vai... Meia hora e o bagulho não vai. Eu acho que esse vídeo ficou curtinho. Eu sei que ficou. Eu imagino. Deixa eu ver aqui. É, ficou bem curto. Mas é isso aí. Obrigado mesmo pra quem assistiu esse vídeo. Pra quem não assistiu, obrigado também. E... O que eu achei desse episódio, né? Desse... disso que aconteceu. Foi difícil porque... Foi muita porrada... Na verdade, eu dei muita porrada e levei muito taco de beisebol na cara, sem malícia. Apanhei demais, eu fui espancado. Eu
Os caras me usaram como bola de beisebol. E eu achei interessante esse vídeo, esse episódio. Foi frenético no começo, que tinha que fugir dos caras. E aquele pick-look desgraçado, né, mano? Aquele arrombar fechadura, mano. Eu odeio arrombar fechadura. O pior é que você tem que estar um passo à frente daquele negócio que gira, pra você apertar na hora certa. Esse é o truque. Você tem que estar um passo à frente, um segundo à frente daquele pick-look. E acho que é isso que eu gostaria de falar, será? Sobre o que aconteceu. Teve a fuga lá, a corrida, a maratona, né? A São Silvestre teve no começo do vídeo. Depois foi espancamento. Eu soltei a fúria, lembrei como se solta a fúria. E acho que é só isso. Não teve muita coisa. Fiquei impressionado com o que aconteceu, que a Rockstar fez aí. Deu uma fugida da história do filme, mas é isso, né? Jogo que é inspirado em filme, é isso. E acho que é só isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu favorito. Isso ajuda muito na divulgação do vídeo do canal. E também ajuda a dar um feedback legal aí pra mim. Que mais que eu posso falar aqui? A playlist do Jogando Pela Primeira Vez aí, The Warriors, estará na descrição, beleza? Que mais? Se você não conhece o canal e gostou do vídeo... Não, é o contrário que eu falo, né? Se você gostou do canal, clique no link que tá na descrição. Caso você tenha gostado dos vídeos ou gostado do canal, sei lá, clique no botão inscrever-se, tá? Pra acompanhar mais vídeos aí, interessantes, não sei, informativos talvez, quem sabe, né? E acho que é só isso. Falei do like, favorito. O link das redes sociais vai estar aí na descrição, caso alguém queira me seguir aí seguir o canal no Facebook ou no Twitter, pra ficar de olho aí nos vídeos novos que eu postar, ok? Porque você sabe, né? O YouTube tem os bugs dele. Então, só clicar aí, né? Quiser acompanhar o Facebook e o Twitter do canal. E acho que é só isso. Valeu mesmo a todos vocês que viram esse vídeo. Pra quem viu até aqui, obrigado mesmo. Então, nos vemos em um próximo vídeo. Pra quem acompanha o canal, pra quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. Valeu, falou, fiquem bem e... câmbio desligo.